na verdade aconteceu agora, assim. É a coisa do freestyle, tipo, você chegar e encontrar o cara, tem um muro X e não tem espaço pra todo mundo. Então a gente tem que se inteirar, de repente o trabalho junto fica legal. Me baso na natureza um pouco em contraposição ao sensato da cidade, né? A cultura pra mim tá muito ligada à vivência, então é o acaso. Eu pinto sobre o acaso, cara. A identidade tá no grafite que você tá fazendo. Uma coisa que é o grafite, que é o que tá na rua, né? É o que tá em comunicação, é o que tá livre, né? De independente de se você tá numa galeria, se você não tá, o grafite ele é isso, o grafite ele é a liberdade, né? Ah, muito bonito, né? Tá deixando o bairro mais bonito. Valoriza muito a quebrada da gente. Fala, o estilo do Nave é aquele, tal, não sei o quê, ele já conhece. Aí, se por acaso o Nave pintou lá no centro, lá na Vila Mariana, o cara passar, ele vai olhar, ele vai reconhecer, né? E ele começa também a observar a cidade, né? Porque ele começa a gostar de grafite, né? E ele começa a saber que aquilo é legal e que aquilo tem pessoas, que aquilo tem pessoas do bairro dele que faz também, né? E aí a gente vai servindo também de influência pra molecada que tá chegando, né? Você percebe na comunidade mesmo, as senhoras, as crianças. Tipo, tem outro olhar de um lugar que era meio só passagem, abandonado, no caso do Beco, assim. Ali onde tá a serpente, né? Eu vou pôr uma carreira de tijolo lá em cima, um bloco, e pôr um caninho pra jogar água bem longe pra não cair água na serpente. Chegou a árvore, aí ele falou da serpente, eu falei que era uma luminária. Aí ele falou que ia colocar uma telha pra manter ela acesa. Pra não é. Fabuloso que vocês pegaram um escorrimento de água pra fazer uma árvore. Eu sou um cara inteligente, não gosto de gente burra não, tá? Ah, isso mesmo. Já tá aí, né? Uma árvore, um poste, o que será, né? Uma fenda, né? Que louco. Grafite que começou tem 30 anos no Brasil, né? E que as pessoas até hoje, uns gostam, uns amam, uns odeiam, mas na verdade ela tá aí, se manifesta e continua. Ela faz parte da cidade hoje, né? Você não tem cidade no mundo que você vá que não tem. Os muros estão pintados, né? A arte saiu dos museus, ela tá na rua, né? Cada um que tá pintando aqui tem uma característica, tem um estilo próprio, né? E aí, através dessas pinturas coletivas, de se reunir, conversar, fazer um som, tomar uma cerveja, pintar, né? As pessoas começam a conhecer, né? Quem é cada um, quem é o estilo de cada um, né? Eu vejo as personalidades, né? Tipo, cada um tem um traço, um tipo de risco, no caso, um tipo de meio, de jeito de se arriscar fazendo o seu trabalho. Tudo é um risco, né? A gente já sobrevive em cima de um risco. O risco do salário mínimo, o risco de diversas coisas, do trânsito, né? Do ônibus cheio, tudo é um... Pra quem já nasce dentro da periferia, já nasce dentro do risco. Um pouco da criatividade de cada um, de como se expressar na rua, como colocar seu trabalho, ou se arriscando ou fazendo... Assim como a gente tá fazendo, desautorizado. Eu lembro então, quando comecei a pintar na minha rua, tá ligado? Era mó treta pra poder alguém autorizar a pintar. Entendeu? Aí o pessoal falava assim, não quero não, grafite não, tá ligado? Hoje em dia os pessoal pagam pra poder fazer, tá ligado? É, com essa nova lei, acho que agora existe um risco, né? Antigamente, quando eu comecei a fazer grafite, estava fazendo grafite... A viatura passava, parava, o que você tá fazendo aí? Ah, tô fazendo grafite, ó, daqui meia hora eu tô passando, se não tiver da hora, vou te levar, vou te zoar. Hoje não. Tem autorização? Não tem, tchau, vamos te levar, ser autuado e acabou. Né? A gente é tipo criminoso mesmo. É, porra, pra dentro da periferia. Todo mundo que tá pintando com autorização tá rodando, chegando na periferia tranquilo. Pode pintar quando você quiser, onde você quiser. Mas se passou no grande centro ali onde é o rodízio de carro, né? Centro expandido, já não pode mais pintar.
pintar aqui é igual pra fazer conta no boteco. Assim, ó. Porque assim, o que as pessoas de fato querem é, não se compreender, mas se comunicar, então. Seja ela a forma que seja, tá ligado? Você tá se comunicando com as pessoas na rua, né? Minha mãe é professora de artes, né? A hora que ela chegar aqui, ela vai pirar, ela vai curtir muito. E é meio pop, né? Então, nossa cara. Um pouco meu muro sendo um pouco daquela lembrança, né? O bem-estar de estar com o pé na grama. Tipo, a gente está com o pé na grama, a gente se sente feliz, nem sequer repara por quê. Você conquista, né? Tipo assim, através do grafite, né? Tudo que eu faço foi por conta do grafite. Up the whip.